E aí Paulo vai parar nessa ilha. Essa ilha é uma parada obrigatória, porque Paulo vem flutuando nos destroços do navio e vai parar nessa ilha. Além das águas geladas do mar, está chovendo e faz frio. Quando ele chega nessa ilha, a Bíblia diz que os bárbaros apresentam uma boa recepção para eles. Essa boa recepção incluía uma fogueira acesa, porque uma fogueira acesa, naquele contexto, era tudo que Paulo precisava. Paulo e a equipe precisava. E aí, o que Paulo faz? Vou fazer minha parte. Não foi eu que acendi a fogueira, mas eu vou ajudar a mantê-la acesa. Por quê? Porque não foi eu que acendi essa fogueira, mas eu sou responsável por manter a fogueira acesa. Não é porque outro acendeu a fogueira que você não vai colocar lenha para manter ela acesa. Porque tem gente que só coopera com as ideias que ele criou, com as ideias que ele levantou. Mas receba a autoridade de Deus e cristianismo de Jesus para acender projetos que não foi você que iniciou, mas são projetos que estão aquecendo a vida de alguém, são projetos que estão fazendo alguém, não está deixando alguém morrer de friagem espiritual.